noite! Eu sou a Luana e esse é o Saúde Ativa aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Sejam todos muito, muito, muito bem-vindos. E como vocês já sabem, que eu sou pidona mesmo, então eu vou pedir umas coisas para vocês enquanto vocês reúnem toda a galera para assistir junto. E a primeira coisa que eu vou pedir é, já compartilhe esse link com seus amigos para eles poderem participar dessa conversa com a gente. Já vai largando o seu joinha aqui embaixo. E se você estiver vendo aqui pelo YouTube, não esquece de se inscrever e de deixar todas as suas perguntas e os seus comentários aqui embaixo. Que, como de costume, assim que a gente terminar aqui, eu corro lá para responder cada um de vocês. Bom, gente, chegamos ao último episódio da nossa série Florais. E hoje vamos pensar sobre a preocupação excessiva com o bem-estar do outro. No penúltimo, a gente viu como as pessoas, como a gente lidava com o que os outros pensavam da gente. Mas nesse é a gente pensando nos outros, é a nossa opinião na vida do outro. Então, é muito importante que a gente preste bastante atenção. E se todos os programas a gente precisava de muita sinceridade, esse redobre a sinceridade para pensar e para concentrar, certo? Por quê? Embora pareça muito simples falar sobre isso, a gente vai ver com os florais que existem comportamentos e formas de pensar que aparentemente não têm a ver com os outros, mas que existem pela crença de que a gente sabe o que é melhor para todo mundo. A gente já sabe que tudo em excesso faz mal, e com a preocupação excessiva com o bem-estar do outro, não é diferente. Então, quando exacerbamos, quando a gente vai além da conta, a nossa saúde fica muito fragilizada e o desequilíbrio mais comum que se instala na nossa vida é a ansiedade e todos os seus famosos sintomas físicos, mentais, emocionais e sociais, que a gente conhece já muito bem, porque tudo nesse momento de vida ou parte do estresse ou chega nele, né? Nossa vida nesse momento aqui no mundo ou parte do estresse ou chega nele todo e qualquer tipo de desequilíbrio. Então, bora ver que parte de nós se preocupa demais com o bem-estar do outro? Bora lá! Bom, gente, a preocupação com o outro, seja por amor, por autoritarismo, por excesso de boa vontade, por convicções de saúde e de vida, ou por qualquer outro motivo, tem um limite e ultrapassar esse limite nos leva a deixar de viver a nossa vida e a focar na vida do outro. Isso é um problema, e o Dr. Bá nos lembra disso em seu livro Cura-te a Ti Mesmo, onde ele diz que o afastamento dos desígnios de nossa alma nos torna doentes, portanto, se focarmos a nossa vida na vida do outro, nós abandonamos a nossa vida e abrimos espaço para as doenças. Veja como isso é sério. Não há nada de errado você amar e você cuidar de outras pessoas, você manter um ambiente de trabalho harmonioso quando você é um líder, né? Então você vai sim reparar nas pessoas e vai sim se importar com a maneira como elas estão se portando. Mas existe um limite, e quando a gente ultrapassa, o outro sofre consequências sim, mas a maior consequência é com a gente. E quando a gente fala de cuidado excessivo e com o bem-estar do outro, a gente vê que vários estudos mostram que a doença mais comum é também a ansiedade, assim como no episódio passado, e todos os sintomas da ansiedade que caracterizam a doença ansiedade, não aquela sensação que a gente tem quando está
para fazer uma prova ou para se apresentar, tá? Então, acompanha comigo aí na imagem quais são os sintomas gerais da ansiedade. Perda de concentração, fadiga fácil, fraqueza e mal-estar, instabilidade emocional, irritabilidade, descontrole, agressividade, mudança comportamental, dificuldade de relacionamento interpessoal, angústia, tristeza sem motivo aparente, palpitações, suores frios, vertigens, fraqueza nas pernas, dores musculares e de cabeça, dores no estômago, azia, diarreia e todos os outros problemas que o excesso de adrenalina e cortisol causam no organismo. Pensa então você viver isso constantemente, única e exclusivamente porque o foco da sua vida é o outro. Então, para a gente poder cuidar disso e corrigir alguns desses aspectos na nossa vida, não poderia deixar de ser, lógico, nesse último episódio, é preciso sim um pouco de concentração e muita, mas muita sinceridade consigo para poder escolher apenas uma das cinco flores que dão origem aos florais que vão equilibrar os padrões de preocupação com o outro. Então, sim, eu vou insistir. Muita sinceridade com você mesmo, tá bom? Então, já vai, sem mais delongas, você já vai se preparando, se prepara para escolher apenas uma flor, lembrando que é aquela que mais te chamar a atenção, não necessariamente a mais bonita, né? Se de repente tem uma que você achou linda, mas você não conseguiu tirar o olho da outra, é a outra, não é a que você achou linda, tá? É a que mais prendeu mesmo a sua atenção. E vai anotar ou decorar o número dela. E assim que você escolher, vai ter o um tempinho aí para você escolher, eu vou falar o nome e como cada floral pode ajudar, tá bom? Então, prepara a sinceridade, prepara o silêncio, prepara a concentração e a observação. Respira fundo, observa com o seu coração e escolha apenas uma que eu já volto. Foi mais difícil ou mais fácil que os outros? Bom, vamos lá. Guarda aí na sua cabeça que você tem e vamos falar da florzinha número 1, que é o floral chicory do sistema floral de Bach. Quando a gente fala no chicory, a gente fala no arquétipo da mãe. Então você pensa uma mãe que é uma mãe exacerbada, exageradamente mãe. Então, o chicory, ele serve para quem pensa muito nas necessidades do outro, quem cuida excessivamente das crianças, e aqui vai ficar bem claro quando eu digo aquela exacerbação de ser mãe. Sabe aquela mãe que coloca a roupa de astronauta no filho para ele poder brincar no parquinho? É isso aí que eu estou falando, esse cuidado excessivo com as crianças, com os familiares e com os amigos também. Então, todo mundo que é próximo, a pessoa tem esse cuidado. Só falando uma coisa aqui muito importante, não é que o chicory sirva para todas as mães, para todas as pessoas que se comportam como o arquétipo de mãe.
que gosta de ter todo mundo embaixo das asas, mas, claro, porque ninguém é perfeito, e quando a gente fala da nossa visão para a vida do outro, a gente se depara aí com alguns defeitinhos. Então, assim, são pessoas muito amorosas, mas que também tende a ser um pouco egoísta, gosta de todo mundo perto de si, tudo tem que acontecer consigo, então é bastante egoísta, um pouco possessivo, cobra o retorno do afeto que é dado, palpitam constantemente sobre como os outros podem sentir e pensar. É ou não é o arquétipo exacerbado de mãe, né? Mas o Chicory está aí para trazer a energia do amor altruísta e incondicional e a ajudar a sublimar as relações afetivas estreitas, ou seja, com essas pessoas que são mais próximas, com os filhos, com os amigos, com os familiares, em padrões planetários e universal. Então, ela abre, amplia esse amor para além da família, para além das pessoas que estão próximas. E na verdade é o tal do amor incondicional. Você amar até quem você não conhece. É um caminhar, né? Ninguém aqui sabe amar desse jeito. Então, o Chico ele ajuda a gente nesse caminho. A florzinha número 2 é a florzinha do floral Vervano, que é do sistema de Minas e serve para quem é corajoso, mas muito corajoso a lutar pelo que acredita. Aprecia também bastante a justiça, mas perde a cabeça com muita facilidade ao buscar essa justiça e usa de recursos como raiva, violência e algumas punições severas. Para quem exige uma conduta reta de todos à sua volta, mas não muda com muita facilidade, pois tentam os princípios e ideias fixas sobre como as coisas devem ser. Então, são pessoas bastante que usam da sua autoridade e com uma certa severidade para manter as coisas em ordem. E o Vervano traz então a flexibilidade, a harmonia, a paz e a sabedoria para a mente e os sentimentos para conseguir equilibrar tudo isso aí. O Vervano, então, vai fazer com que a pessoa que acha que só existe um meio das coisas acontecerem e que os outros devem fazer como ele acha que é, ele traz essa flexibilidade e ajuda nesse trabalho em conjunto, certo? A florzinha número 3 é o Vine, que na verdade ele é do floral de Bach e ele é feito com o pezinho de uva selvagem, tá? Então, eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver um pezinho de uva se desenvolvendo, a gente faz parreiras para que eles cresçam ordenadamente, mas quando eles estão selvagens, eles crescem como bem entende e eles têm uma força muito grande e desbravam e ocupam os espaços que eles querem. Esses pezinhos de uva são assim. Então, o floral Vine, ele serve para quem tem muita competência, muita força de vontade, reconhece a própria capacidade e acredita sempre que os planos, que seus planos serão concretizados. Mas também, né, trazem aí uma certa ambição em demasia, uma certa impiedade, um menosprezo pela opinião do outro, porque ele consegue tudo sozinho, então o outro não tem muita importância. Mas também tende a insistir para que os que estão ao seu redor façam tudo a seu modo. Então ele encontrou o caminho e ele sabe então qual é o melhor caminho a se seguir. Então o que que ele faz? Fulano, esse aqui é o caminho. Você tem que vir por aqui. Eles chegam a ser um pouco chatos até, né? Faça assim, faça assado, escuta o que eu tô falando. É assim que eles funcionam. Mas tem o floral que traz então as vibrações de liderança e de equilíbrio entre o pessoal e o coletivo, através sempre do respeito e da admiração pelo outro.
e pela maneira como o outro supera os desafios. Então, ele traz esse respeito mais profundo, a ponto da pessoa conseguir admirar a maneira como o outro anda pela vida e consegue superar, então, os seus obstáculos. A florzinha número 4 é a florzinha que faz o floral Mirabilis do sistema de Minas, e ela serve para quem tende constantemente a agir e pensar de modo arrogante, crítico, julgador, para quem é muito sistemático, irônico, irritável, de acordo com o meio. Então, se é alguém religioso, ele vai tecer críticas e vai julgar as pessoas que não se adequam aos dogmas da religião que ele segue, por exemplo, né? Se é uma pessoa que está dentro de um ambiente executivo que tem regras muito claras, até bastante rígidas, ele vai olhar para o outro, ele pode até não expressar, ele pode não falar a respeito, mas ele pensa: aquela pessoa está assim, assim, assim. Mirabilis vai cuidar das pessoas que tendem a apontar o dedo para as outras, tá? E ela também serve para quando há necessidade de ver o lado belo da vida, mais doce das situações. E ela desperta, então, na alma a simpatia e a tolerância com o próximo, auxiliando aí no caminho do reconhecimento do belo e do amor altruísta que existe dentro de cada um de nós. Então, dentro da pessoa que é dessa forma e de todo e qualquer ser humano. E agora a gente vai ver a número 5, e quem prestou muita atenção e observou direitinho, viu que não é uma flor. Essa é a única essência do sistema Ba, e não é uma flor, ela é uma fonte de água pura de qual são feitos todos os outros florais, que é o floral Rock Water do sistema Ba. Então, se você não prestou atenção, aproveita a imagem aí e veja. A pureza da água nem parece que ela está lá embaixo. E todos os florais são feitos com ela. E ela serve para quem é muito disciplinado, persistente, metódico, perfeccionista, mas também muito severo consigo mesmo, porque acredita que precisa ser exemplo aos demais para que todos possam ser melhores. Então ele pensa assim: eu estou fazendo uma dieta, fui bem-sucedida, eu não posso falhar nenhum minuto na minha dieta, na minha rotina de exercícios, porque o outro vai estar se espelhando em mim. Então, as pessoas que pensam muito assim acabam se privando de algumas alegrias e prazeres por crer que essas alegrias e esses prazeres atrapalham o trabalho ou o caminho que ela decidiu que tem que ser seguido. Então, para quando há rigidez mental e emocional, Rock Water desperta também na alma a fluidez da vida, a adaptabilidade e a liberdade interior. Porque a gente pensa bem, uma pessoa que é só disciplina, que é só método, não é uma pessoa que consegue viver livremente, né? A Cora Coralina, não. A Anísio da Silveira fala que a gente não deve se curar demais, porque gente curada demais é chata. Então, esses que são muito disciplinados e que acham que todos têm que ser como eles, não se permitem algumas regalias, acabam sendo chatos consigo mesmo e se aprisionando. Então, Rock Water ajuda a libertar e a viver a vida com um pouco mais de malemolência, assim como a água, né? Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, é verdade. Mas o rio, quando ele segue, ele também se molda às curvas do caminho. E esse é o espírito de Hot Water. Você pode ser disciplinado, sim, mas você não precisa ser andar no cabresto da disciplina absurda de não olhar nem outras possibilidades que possam ser até melhores
do que esse caminho que você tomou. Bom, gente, agora já sabendo o nome da florzinha e como a flor que você escolheu vai te ajudar, não esquece de levar numa farmácia de manipulação e pedir para fazer o seu floral. Lembra, você vai tomar 4 gotas, 4 vezes ao dia e vai percebendo tudo que você for sentindo e pensando. E assim a gente vai então encerrando a nossa série. Mas para você que vai começar essa experiência agora, fica tranquilo, se você quiser, você pode compartilhar aqui nos comentários. Ou então pode conversar comigo, eu continuo à disposição para tirar suas dúvidas, bater aquele papo se você precisar, pelo Facebook e pelo Instagram. Agora, gente, não esquece, tudo que a gente viu aqui na série, todos esses florais que nós vimos, eles atuam em um único aspecto. E quando a gente fala em processo terapêutico, em autoconhecimento, nós não temos um único aspecto, nós temos um pouco de todos esses juntos e misturados. Uns vão além do que deveriam, outros muito aquém. Então, a gente precisa deixar que todos eles fluam com muito equilíbrio. Então, eu tenho uma amiga que fala assim, eu não consigo olhar para as flores e escolher uma só. Falei, não, a experiência é uma só. Mas é claro que num processo terapêutico a gente combina mais de uma e vai trabalhando como se fossem os aspectos, como se as pessoas tivessem camadas como cebolas. Então a gente cuida da camada mais para fora, ela vai ficando mais forte. Troca de camada, ela vai ficando mais forte. Até que a gente consegue chegar no miolinho e entender qual é o grande problema, qual é o grande motivo do desequilíbrio, por que que a saúde não está indo muito bem, por que que a vida não está caminhando direito. Então, lembra que essa experiência é uma experiência segura, tá? Tô muito aí para conversar com você. E é lógico que é muito interessante, então, que se você quiser aprofundar esse conhecimento e entrar num processo terapêutico com os florais, procure um profissional que seja habilitado para te dar todo o suporte que você precisa. E eu quero então aqui agradecer a sua companhia durante esses 7 episódios e quero te lembrar que você é muito importante para a gente aqui e por isso mesmo eu espero a sua sugestão para as nossas próximas conversas aqui no Saúde Ativa, porque a série acabou, mas o programa continua, então não se esqueçam desse detalhe, tá? O que continua também é a programação do Cidade Ativa, de segunda a sexta, às 19 horas. Lembrando que na segunda-feira tem o Esporte TV Online, na terça-feira, o Jornal A Voz do Mundo, na quarta-feira, Somos Mais e Ponto de Vista, na quinta-feira, nós aqui do Saúde Ativa, e na sexta-feira, Talentos Gospel. Atenção para os horários que mudam no sábado e no domingo. No sábado, o melhor do sábado, às 14 horas, às 2 da tarde, e aperta Start às 18 horas, às 6 da tarde. Dois programas no sábado. E domingo tem o Japão Show às 10 horas da manhã. Todos os dias com programação para você curtir aqui na Cidade Ativa Online. E se todos os dias tem programação, todos os dias tem gente assistindo, todos os dias tem gente curtindo, compartilhando, se inscrevendo, você que é um comerciante, você que tem o seu produto, tem o seu negócio, tem o seu serviço, vai querer mostrar isso para as pessoas que estão assistindo aqui a Cidade Ativa Online. E para você fazer isso, é só você ligar no 11 999038834 e 11 40 21 55 70. Você liga e você pergunta: como eu faço? Quais são as minhas possibilidades para ter uma propaganda minha aí rodando durante os programas que vocês têm? Tudo vai ser definitivamente bem explicadinho e o trabalho que acontece aqui
De propaganda é de primeira, então super vale a pena ligar e se informar. Combinados? Outra coisa que é muito importante são os atendimentos espirituais da Casa Beneficente Doutor Adolfo Fritz, que tem duas sedes, uma em Cotia, na Estrada da Capoeira, número 902, na Ressaca, em São Paulo, e outra na Rua Américo Daniele, número 507, no Parque das Laranjeiras, em Araraquara. Você consegue saber as datas de atendimento nas redes sociais da casa. Então, dá um pulo lá na página do Facebook, Casa Beneficente Doutor Adolfo Fritz, no Instagram, @casa_benef_adolfofritz, e no YouTube, Casa Beneficente Doutor Adolfo Fritz. Vale a pena lá curtir, compartilhar, inclusive compartilhar esta imagem que vai entrar para vocês agora, desse pedido de ajuda deles para poder realizar manutenção na casa de Cotia. Então, ainda está se precisando de uma doação de um dinheirinho lá na Caixa Econômica Federal, na conta 1343, dígito 5, na agência 1226, a operação é 003, com o número do CNPJ para dedução de imposto de renda. Se você não tem condição de colocar nem dois reaisinhos lá, dá uma passada na página do Facebook e compartilha para aqueles que puderem ajudar, colaborarem depositando uma graninha lá para casa, que faz um trabalho maravilhoso. Combinados? Ai, gente! Eu fico muito feliz de poder falar disso aqui com vocês, mas eu fico muito triste de não poder desfrutar disso com vocês. É o seguinte, vai rolar um super sorteio de um cruzeiro para o Caribe com acompanhante, 7 dias no lugar paradisíaco. Então, o que é fundamental para você poder participar desse sorteio? Se inscrever no canal do YouTube Cidade Ativa Online, ativar o sininho para receber todas as notificações e aguardar um pouquinho até a chegada do vídeo que vai explicar direitinho todas as regras e o passo a passo de como você faz para participar desse sorteio. Mas já garante a sua inscrição no canal, porque essa é a condição fundamental para participar. Disso eu tenho certeza. As outras regras e os outros detalhes vocês vão saber logo mais com um vídeo específico para isso, explicando tintim por tintim o que você precisa fazer. Você ainda não se inscreveu? Aproveita agora este momento, clica lá, se inscreve no canal. Não deixou seu joinha e ainda não compartilhou? Faz isso agora. Curte e compartilha aí e não esquece de visitar e participar das redes sociais também da Cidade Ativa Online no Instagram e no grupo do Facebook Cidade Ativa Online. No mais, eu só posso agradecer imensamente a tua participação, a tua companhia. Lembrar que na próxima quinta a gente está aqui. Então, muito, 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 muito obrigada e até a próxima!